Centro de Saúde de Samambaia oferece tratamento para quem quer parar de fumar. Arte. Cariocas de comunidades de baixa renda vão receber telões para assistir ao Rock in Rio. E na reportagem de hoje, vamos mostrar um passeio por Taguatinga com estudantes artistas. A iniciativa faz parte de um projeto chamado Mapa Gentil. O Notícias Suprem está no ar. Os moradores de Samambaia que desejam parar de fumar contam agora com o apoio e tratamento do grupo de tabagismo do Centro de Saúde número 1 da cidade, que fica na quadra 408. O grupo, que estava parado há quase um ano, voltou a funcionar no dia 12 de setembro, na sala de reunião da entidade, com oferta de 20 vagas. Os encontros são realizados às quintas-feiras, a partir da 1 da tarde. A equipe é formada por 2 médicos, 1 técnico de enfermagem, 1 agente de saúde e 1 farmacêutico. Neste sábado, a partir das 9h30 da manhã, pais e estudantes da Escola Classe Córrego de Sobradinho vão ter um dia de festa para reunir toda a família. O evento acontece todos os anos. O diferencial de agora é que o Centro de Referência em Direitos Humanos do Distrito Federal, conhecido aí como Casa dos Direitos União Planetária, vai participar. Um advogado e um psicólogo da entidade vão prestar atendimentos à comunidade e esclarecer dúvidas dos familiares. O plenário do Senado aprovou um projeto de lei da Câmara que aumenta os valores das multas para motoristas que praticam corridas no trânsito com ultrapassagens perigosas, os famosos rachas. Com a mudança, os valores das multas vão ser reajustados e podem chegar a R$ 1.900. Em caso de reincidência, em um prazo de 12 meses, a multa vai ser dobrada. Como sofreu alterações, agora o projeto retorna para a Câmara dos Deputados para aprovação. Gentileza urbana. Este é o foco do projeto Mapa Gentil, que conta com obras de arte de alunos do ensino médio e também artistas convidados espalhados por Taguatinga. Vamos dar uma olhada aí na reportagem da Marina Brunali. O projeto Mapa Gentil é uma ação de arte e educação que propõe a estudantes de ensino médio reflexões sobre a sociedade e as relações humanas de forma amorosa. Os alunos do Centro de Ensino Médio Escola Industrial de Taguatinga participaram durante todo o ano de oficinas de grafite, palavra e poesia, criação de personagem, entre outras. Na programação, os alunos realizaram obras de arte urbana em Taguatinga, levando mensagens de gentileza para a comunidade. A escola agora organiza passeios agendados para a visualização dessas obras. Esta estudante que participou do projeto explica a importância de passar este tipo de mensagem. Amar o que é, o que a gente vê, o que a gente tem, não dá valor só ao bem material. É, dá valor às pessoas, à escola também. No passeio pelo Mapa Gentil, os visitantes podem ver mais de 70 obras feitas por 40 alunos do ensino médio. A inspiração para todo este projeto veio da filosofia de vida do profeta Gentileza. A gente enxergar a cidade como uma escola, né? É uma inspiração no profeta Gentileza, que dizia que o mundo é uma escola amor. Então a gente traz essa reflexão, traz essa inspiração para a gente aprender de uma forma diferente, aprender com as coisas da cidade, com o cotidiano e com as situações que acontecem na cidade também. O profeta Gentileza foi um pensador que morava no Rio de Janeiro e deixava mensagens pela cidade com o objetivo de dar um olhar mais humano ao cotidiano. Em vez de pressa e desatenção, o profeta pregava generosidade, amor e principalmente a ideia de que o mundo é uma escola. A frase mais conhecida dele é gentileza gera gentileza. Acho muito interessante porque tipo, a gente presta atenção melhor na cidade, coisas que estão sempre lá à nossa vista, mas que passam sempre despercebido. Por conta da pressa mesmo, a gente nunca para apreciar as coisas que estão acontecendo ao nosso redor e sempre perde um pouco mais da cidade. Eu acho muito importante passar essas mensagens, porque, tipo, como eu disse, as pessoas elas não param para perceber e elas sempre vivem aquela vida padronizada.
Com a arte de rua, em várias linguagens diferentes, os alunos tiveram um aprendizado lúdico que vai além dos muros da escola. A delicadeza na forma de ver os outros e a própria cidade passou a ser uma característica importante para esses jovens. A gente tem um retorno super interessante da direção, dos professores e também dos alunos. Esse processo da gente falar e da gente praticar uma educação que hoje é considerada informal, ou seja, não é aquela que está no currículo escolar, traz um benefício muito grande para esses jovens. Eu percebi assim, as respostas que eles deram quando a gente foi fazer a conclusão do projeto, com o trajeto, e aí eles começaram então a levantar aquelas situações que eles conseguiram perceber em sala de aula, que eles conseguiram perceber com a crítica social, com a relação entre a interação escola e cidade, né? Então, foi bastante positivo. O trajeto, com acompanhamento de um mediador, ainda pode ser agendado até o dia 28 de setembro. Basta mandar um e-mail para o endereço programaeducativo@mapagentil.com.br. Moradores de comunidades das zonas norte e oeste do Rio de Janeiro, sem condições de ir ao Festival Rock in Rio, vão acompanhar os shows gratuitamente por meio de telões que foram instalados em diversos locais. O principal ponto vai ser o Parque Madureira, no bairro, é claro, de Madureira, que recebeu um telão com 10 metros de largura por 8 de altura. Outros pontos de exibição estão em Santa Cruz, Penha, Vila Aliança, Irajá, Padre Miguel, Triagem e Nova Brasília, no Complexo do Alemão. Um homem sem teto dos Estados Unidos recebeu doações de mais de 120 mil dólares depois de devolver ao dono uma bolsa que encontrou com 42 mil dólares. Glenn James, que vive nas ruas de Boston, alertou a polícia após encontrar a bolsa com dinheiro em espécie e também cheques de viagem. Assim, o dono foi localizado. Um homem completamente desconhecido de James abriu então um fundo de coleta em um site após ler nos jornais as notícias sobre o seu gesto de honestidade. É com esse belo exemplo que a gente vai ficando por aqui no nosso Notícias Suprem de hoje. Obrigada pela companhia e eu vou te esperar então na nossa próxima edição. Até lá!